Escola do Folclore. No meio da floresta vive o Saci Pererê. Vestindo um suspensório e pulando em uma perna só, o Saci adora brincar com os bichos da floresta. Quero ver quem pula mais alto do que eu. Seu inseparável gorro vermelho lhe dá poderes especiais. Como transformar suas pernas em um redemoinho e conseguir correr mais rápido do que todo mundo. Quero ver quem corre mais rápido do que eu. Volta aqui, Saci. Ele adora fazer travessuras com os animais da floresta. Quando a coruja está dormindo, o Saci balança a cerca até ela cair. Coruja, o que aconteceu aí? Só pode ser o Saci. Ele se diverte puxando o rabo do porquinho. Porquinho, o que aconteceu aí? Só pode ser o Saci. E quando o macaco está comendo sua banana... Ops, cadê? Macaco, o que aconteceu aí? Só pode ser o Saci. Até quando o Tatu está distraído, o Saci não perde a chance de pregar uma peça. Tatu, o que aconteceu aí? Só pode ser um Saci. Mas quando o caçador entra na floresta, o Saci está sempre pronto para salvar seus amigos. Quem vai nos ajudar? Caçador, o que aconteceu aí? Só pode ser o Saci! Apesar de suas brincadeiras, todos na floresta adoram o Saci. Viva o Saci! Yupi, viva! Turma do Folclore. No meio da floresta, dentro de uma árvore antiga, mora o guardião da floresta, o Curupira. Ele é o protetor da natureza. Bom dia, Curupira! O Curupira anda com os pés ao contrário. Por isso, os animais muitas vezes não sabem onde ele está. Ué, onde ele foi parar? Os animais da floresta o ajudam a plantar novas árvores. E a cuidar do verde. Mas quando o lenhador começa a andar com um machado, procurando uma árvore para derrubar na floresta, as araras, espantadas, assoviam pedindo a ajuda do Curupira. O Curupira, sempre atento, percebe que tem algo estranho acontecendo. Essa árvore vai me dar muitas madeiras.
O Curupira passa correndo na frente do lenhador. Que fica tonto com tantas pegadas que ele deixa no chão. Quando ele já está completamente perdido, o Curupira assovia do alto de uma árvore. O lenhador, ainda tonto, olha para cima. E o guardião da floresta pega uma maçã da macieira e acerta em cheio seu alvo. Mais uma vez, o Curupira salvou a floresta. E seus amigos comemoram e agradecem ao guardião da natureza. Nas profundezas do rio, em um lindo palácio, vive a Yara. Seu nome significa a moça das águas. Yara é muito vaidosa. Todas as manhãs ela passa horas se admirando, contemplando sua beleza no espelho. Metade peixe, metade mulher, ela tem uma linda cauda que a ajuda a nadar. E vive rodeada de muitos corais e algas. Peixinhos, tartarugas e siris adoram enfeitá-la. Yara sobe até as margens do rio e ajuda os animais da floresta a cuidar das águas e a jogar toda a sujeira no lixo. Ela traz, do fundo do rio, muitas algas e plantas medicinais para curar os animais da floresta quando eles estão doentes. Nos dias ensolarados, Yara usa o reflexo das águas do rio como um espelho. Ela adora repousar sobre as pedras e mexer a cauda enquanto se penteia. Mas quando a família de peixinhos está em perigo, a Yara logo se põe a cantarolar. E seu canto enfeitiça os pescadores que ficam hipnotizados. Oba! Ela salvou os peixinhos! A noite vai caindo e já é hora da Yara voltar para o seu palácio. Antes de se deitar, ela vai para a janela cantar para os animais da floresta dormirem. Do folclore. Em uma aldeia de índios na floresta, vive uma indiazinha muito esperta, a Caipora. Caipora está sempre acompanhada de seu fiel amigo, o porquinho. Eles adoram brincar.
Porquinho, vou fazer um desenho bem bonito no seu rosto. Todos os dias de manhã, ela dá um beijo em seus pais e sai para passear pela floresta. Papai, mamãe, eu vou sair para brincar com os meus amigos na floresta, tá? Claro, minha filha. Mas volte a tempo para a festa na aldeia. Pode deixar, mamãe. Vamos, porquinho. A caipora sobe em seu inseparável porquinho e os dois saem pela floresta a passear. Todos os animais adoram a caipora e ela é sempre recebida com muita festa. Pessoal, olha quem tá vindo ali! É a caipora! Ela traz muitos colares e presentes de sua aldeia para enfeitar os animais da floresta. Oi, amigos! Olha o que eu trouxe para vocês! No macaco, ela coloca um lindo cocar. Que legal, caipora! Na capivara, ela coloca um lindo brinco. Obrigada, caipora! E para a oncinha, ela trouxe uma coroa de penas. É, ela gostou! Mas e o preguiça? Alguém consegue acordar? Esse preguiça não para de dormir! Já sei! Vou fazer uma pintura linda em você! Ele vai gostar! Preguiça! Cadê o coelho? O caçador está levando ele! Vou levar este coelho comigo! A caipora já pensou em um plano para salvar seu amigo. Vamos preparar essa armadilha e pegar o caçador. E ele caiu na arapuca. Hã? Todos ficaram contentes com o resgate do coelho. Viva a caipora! Viva! Opa, de onde vem esse som? Vamos, amigos, vai começar a festa na aldeia. E a festa não tem hora para acabar. Turma do Folclore. Em uma fazenda, no meio da floresta de uma cidade do interior do país, vive a mula sem cabeça. Ela mora nas proximidades da capelinha da fazenda. A mula, no lugar de sua cabeça, possui uma chama de fogo que sempre a protege das queimadas que ocorrem na floresta. Ela possui em seus cascos ferraduras de prata e de cor preta. Durante o dia, sai para passear na floresta. Pessoal, a mula tá vindo aí! Diz o mico-leão. Yeah! Os animais a recebem com muita alegria para brincar e galopar com ela. Vamos brincar de pula-mula! Diz a capivara. Ela adora descansar à beira da cachoeira com seus amigos, que estão sempre de olho para evitar que coloquem fogo na mata. Mula, olha o fogo ali! Quando o lenhador aparece na floresta para incendiar e desmatar centenas de árvores, a mula, que é protegida do fogo por sua chama na cabeça, bola um plano mirabolante. E assim, salva a floresta do pior.
animal. Diz o tamanduá. Quando a tarde cai, ela volta para a fazenda, onde nas noites de festa comemora com todos os animais o salvamento das árvores da floresta. Folclore. Nas margens do rio, na floresta amazônica, moram muitos animais, inclusive um que é conhecido por sua beleza e inteligência, o boto cor-de-rosa. Ele dá muitas piruetas e saltos na beira do rio e os animais da floresta param para o assistir e aplaudir. O boto ajuda a organizar a festa junina na floresta e dá uma forcinha aos noivos. Como amor é lindo! Ele está sempre pronto para dar aquele empurrãozinho para o amor. Sua simpatia encanta a todos, pois é um grande cavalheiro disposto a ajudar. Deixa que eu te ajudo, minha amiga. Você é muito gentil, Boto. Obrigada. Uma outra virtude do Boto cor-de-rosa é seu lado mágico. Ele tem grande habilidade em fazer truques de mágicas e malabarismo, impressionando seus amigos. Como você fez isso, Boto? Mas ele fica furioso quando barcos invadem a floresta e começam a poluir o rio. Ele logo se mexe para expulsar os porcalhões. Graças ao Boto, a floresta está salva. Quando a noite cai, o Boto chega todo arrumado para dançar com os animais enquanto a festa junina vai pela noite afora. Turma do Folclore. Diz a lenda que algum tempo atrás, uma noite se prolongou muito, parecendo que nunca mais haveria luz do dia. Era uma noite muito escura, sem estrelas e sem barulho algum dos bichos da floresta. Era um grande silêncio. Os tucanos viviam dentro de seus ninhos. E os macacos estavam passando fome e frio. Era uma noite sem fim. Os dias foram passando e a chuva começou. Choveu muito. Thank you.
que os vagalumes da floresta tiveram uma ótima ideia. Avistaram uma grande cobra que vivia em repouso num imenso tronco. Então uma nuvem de vagalumes a rodeou por completo. A cobra despertou e, ao abrir os olhos, viu que eles estavam mais iluminados do que um farol. Seu corpo estava tomado de uma labareda de fogo. Ele havia se transformado em um animal brilhante, o boitatá. O boitatá saiu então rastejando e iluminando toda a floresta. As formigas puderam sair dos formigueiros . As plantas desabrocharam e todos os animais comemoraram a volta da luz do dia. Quem não gostou muito foi o caçador, que se espantou com a chegada da grande cobra e saiu correndo. Agora a floresta está salva e mais feliz com o retorno do sol. Graças ao boitatá. Turma do Folclore. No topo da montanha, bem no meio da floresta, vive um homem como outro qualquer. No dia a dia, ele cuida de sua plantação. E alimenta os passarinhos, suas galinhas e ovelhas. Mas quando a noite chega, ele se transforma em um grande lobo. O lobisomem. Nas noites de lua cheia, ele contempla o luar uivando. Seu uivar é tão alto que desperta os animais da floresta. Todos se alegram quando o lobisomem desce da montanha e chega na floresta. Menos o preguiça, que não consegue dormir com suas uivadas. O lobisomem é muito simpático e um belo contador de histórias. Mas alguns se assustam ao vê-lo, como os ladrões de galinha que morrem de medo deste lobo. Quando o sol vem surgindo e a noite vai chegando ao fim, o lobisomem volta para sua casa. Onde se transforma novamente em homem e vai descansar antes de mais um dia de trabalho. Turma do Folclore. De noite, a floresta inteira está dormindo. Muitos animais em sono profundo, alguns até roncando. Mas em uma caverna um pouco mais afastada, vive uma figura que não dorme há muitos anos.
Ela passa a noite inteira revirando seu caldeirão, elaborando poções mágicas e bruxarias. É a famosa Cuca. A Cuca é uma bruxa feia que tem forma de jacaré e cabelos loiros. Ela tem um espelho mágico em sua caverna, onde observa tudo o que está acontecendo na floresta. Durante a noite, prepara feitiços e magias. Quando o dia amanhece, a Cuca sai para pegar os filhotes da floresta e cuida de todos enquanto seus pais saem para trabalhar. Muitos têm medo da Cuca. Mas apesar de parecer assustadora, na verdade ela gosta de passar os dias com os filhotes, ensinando-os sobre magia e feitiços. E aqueles desobedientes que fazem malcriação, a Cuca deixa de castigo. Ela também ajuda a proteger a floresta. Preparando poções mágicas para enfeitiçar caçadores de animais. No fim do dia, ela traz os filhotinhos de volta para seus pais. Que podem contar com a feitiçaria da Cuca para viver em uma floresta linda e protegida. Turma do Folclore. Entre o norte e o nordeste do Brasil, havia uma grande fazenda repleta de animais. Seu proprietário era um importante fazendeiro, dono de muitas terras. Ele tinha diversos empregados e cuidava dos animais da fazenda com toda a dedicação. Entre seus animais, havia um que chamava muita atenção. Um boi preto, grande, de chifres reluzentes e muito vistoso. Seus empregados tinham um carinho especial pelo animal, que era o preferido do fazendeiro. Mas um dia, ele sentiu falta do seu animal predileto. Foi então que chamou seus empregados para procurarem o boi. Todos procuraram pelo pasto, celeiro e baias da fazenda e nada do animal. Eles saíram por todos os lados. Até que no terceiro dia, avistaram o boi nas margens do rio. Muito doente, com febre alta e quase desfalecido. Um dos empregados foi avisar o patrão, que desesperado foi correndo ver seu boi. Ele estava muito doente e com a garganta inflamada. Um de seus empregados teve uma ideia e arrancou em disparada para chamar o pajé de uma tribo indígena ali da região. Quando o pajé chegou com os índios de sua tribo, evocou todas as suas entidades protetoras, lançando uma magia sobre o boi.
Neste momento, algo mágico aconteceu e o boi despertou completamente fantasiado, com uma estrela na testa e uma manta repleta de insígnias, medalhas e muitas fitas coloridas. Passou a dançar efusivamente, balançando a cabeça e o corpo com muita euforia. O fazendeiro não se continha de tanta alegria e gritou: "Viva o Bumba Meu Boi!" No dia seguinte, dia 30 de junho, ele organizou um grande desfile para o seu boi, enfeitando toda a fazenda com bandeirinhas e fitas. Convidou seus empregados, o pajé e sua tribo, em forma de agradecimento. Eles tocaram zabumba, pandeiro, matracas e tambores noite afora. E o fazendeiro celebrou com muita festa a vida de seu querido boi. Turma do Folclore. Há quem diga que muitos anos atrás, um forte índiozinho havia se transformado em estrela. E esta estrela foi crescendo, crescendo, dando origem à lua. Alguns não acreditam nessa história, mas outros sim, como a indiazinha Nassi. Nassi era uma amante da natureza. Cuidava de rosas e plantas com muito carinho e amor. E adorava se enfeitar com elas. Ela sempre foi conhecida em sua aldeia por ser apaixonada pela luz da lua. Mal podia esperar que o sol se retirasse para que a noite chegasse e então ela pudesse contemplar a luz do luar. Até que em um dia de lua cheia, ela notou de sua oca que o brilho da lua estava mais intenso e saiu para contemplá-lo. Chegando até a beira do rio, avistou um facho de luz sob a água. Neste momento, se apoiou sobre uma pedra para chegar mais perto. Foi aí que viu a figura de um belo índio refletido na água, vindo da luz da lua. A indiazinha se encanta pelo índio e, num ato de impulso, tenta dar um beijo na imagem refletida. Neste momento, ela se desequilibra, cai no rio e vai afundando, desacordada. Até que um facho de luz atinge algumas plantas, raízes e algas do rio, que despertam e se entrelaçam, envolvendo Nassi. E uma planta, formada por uma grande folha em forma de círculo e com bordas levantadas, começou a erguer Nassi até a superfície. Esta planta é conhecida como a Vitória Regia. Desde então, a indiazinha passou a ser chamada pelo nome da famosa planta amazônica. Flutuando nas beiras dos rios, sob uma grande raiz redonda. A Vitória Regia é muito caridosa e distribui plantas para os animais da floresta. O suco extraído de suas raízes é utilizado como tintura negra para os cabelos. E durante a noite, flores brancas e perfumadas florescem de sua raiz enquanto contempla a luz da lua e o brilho das estrelas. Do Folclore. Em uma grande estância nos Pampas Gaúchos, trabalhavam muitas pessoas. Dentre eles, um menino muito esforçado, conhecido por seu dote em pastorear os animais no campo e pela facilidade em lidar com os cavalos.
Um dia, o fazendeiro dono da estância, conhecido por ser muito bravo, mandou que ele fosse pastorear seus cavalos e potros. Era uma tarde tranquila e o menino guiava os animais como de costume. Mas quando o menino parou em uma sombra para tomar seu chimarrão, sem que ele percebesse, o cavalo Baio se perdeu da manada. O menino procurou nos arredores e nada do cavalo. No final da tarde, o menino decidiu voltar para a fazenda e pedir ajuda. No fundo, sabia que o cavalo apareceria. Mas logo encontra o fazendeiro. O estancieiro percebe a falta do cavalo Baio, que era o seu preferido. E ordenou que o menino logo voltasse para o campo para procurar o Baio, sem oferecer-lhe ajuda. O garoto iniciou novamente sua busca pela floresta. Ele invadia a noite. No final do segundo dia, quando o menino voltou para a estância, exausto de suas buscas sem sucesso, encontrou o patrão ainda bravo, que lhe aplicou um castigo bem severo. Colocou o menino para dormir ao relento. Era um dia de inverno, fazia muito frio. Aflito, o menino pediu proteção em silêncio e para que o Baio voltasse. E então caiu no sono. A turma do folclore, vendo o sofrimento do menino, se reuniu com as formigas para ajudar a procurar o cavalo perdido. Ao acordar, como se uma magia tivesse acontecido, o cavalo Baio apareceu ao lado do menino, rodeado de seus amigos da floresta. Ele ganhou uma nova família. Logo agradeceu seus amigos e de bate-pronto montou no Baio, que o recebeu como seu único domador. Daí em diante, passou a ser conhecido como o Negrinho do Pastoreio. O Negrinho do Pastoreio é visto cavalgando com seu cavalo pelos campos. E sempre que alguém perde alguma coisa, seja qualquer coisa, basta acender uma vela pedindo a ajuda do menino e seu cavalo. Para que tenha seu pedido atendido.